Fala pessoal, tudo bem com vocês? Galera, aqui é o João do Mix Tudo. Pessoal, temos aqui um vídeo no canal hoje, muita gente está me pedindo aí, tá? Relacionado ao stencil, tá pessoal? Qual stencil devo utilizar para fazer xalme, tá pessoal? Então pessoal, nesse vídeo pessoal, vou mostrar para vocês o stencil da Amoi, tá pessoal? Esse stencil aqui pessoal, ele tem 15, deixa eu ver, eu acho que é 15 ou 14 stencil. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. São 15 stencil, tá, pessoal? Então, galera, muita gente me pergunta, ah, João, onde eu consigo stencil, onde eu compro? Pessoal, eu até uso aqueles stencil grande, universal, né? Só que eu não aconselho você utilizar aquele stencil universal, tá, pessoal? Aquele stencil universal, galera, ele tá dando, ele, tipo assim, quando você vai soldar, ele cria bolha, o stencil enverga. Então, não é um stencil ideal. Esse stencil aqui, pessoal, é um stencil profissional, ideal para você utilizar na sua bancada, tá, pessoal? Eu não tô ganhando nada em vender, em publicar esse stencil. Eu tô fazendo esse vídeo, galera, porque realmente é um vídeo de utilidade pública. Realmente, esse vídeo vai ajudar demais vocês, tá, galera? Não é barato, tá? Esse stencil é caro. Acho que eu paguei uns R$300 ou 350 nesses stencils tudo aqui. Mas, galera, igual pra vocês verem, ó. Chegou pra mim o Note 9, esse aparelho aqui, ó. É do inscrito nosso, tá? Note 9. Esse aqui é novinho, galera. O que aconteceu com ele? O cliente levou ele aí pra fazer a troca da frontal dele. E acabou que o outro técnico chegou. Deve ter feito algum problema aí, pessoal. Só sei que o aparelho fica reiniciando o tempo todo. Então, nesse caso, pessoal, eu fiz o rebalho do processador e da memória dele, tá, galera? Então, eu utilizei, pessoal, esse stencil, tá? Eu utilizei o stencil, pessoal, o mesmo stencil do M3, do Poco M3. Isso mesmo, que no caso é esse aqui. Vocês podem ver que tá até sujo, tá bom? Vocês podem limpar ele, pessoal, com thinner. Passa thinner direitinho, tá? E limpa. Que ele não enferruja também não, mas é bom deixar bem limpinho para você preservar ele aí. O stencil, pessoal, do Note 9 e do M3, do Poco M3, é o Mi 13, tá, pessoal? Lembrando, quando vocês for procurar no AliExpress, pessoal, procura o jogo completo Mi 13, tá? E quando é Samsung, pessoal, ele tá escrito Sam, tá? Então esse aqui é Mi, tá? Muita gente não sabe, então você pode ver que todos eles é Mi, ó, Mi 9... Esse aqui é do Samsung que eu tinha misturado. Ó, Mi 12, Mi 1, Mi 7, tá vendo? Mi 2, Mi 11, Mi 6, Mi 8, Mi 14, Mi 10, Mi 3, Mi 4, Mi 5, tá vendo? Então, pessoal, esses stencils aqui, pessoal, vai te ajudar demais na sua bancada, galera. Sério mesmo, tá? Igual esse aqui, ó, esse aqui é o stencil. Esse daqui é o furo, pessoal, pra fazer a memória, tá? Do Poco M3, do Note 9, Note 9S, Note 9 Pro e vários outros modelos, tá, pessoal? E esse aqui é o processador, tá bom? Então, galera, graças a Deus, é algo aí na sua bancada, pessoal, que vai te ajudar demais, tá? Ponha fé no que eu tô falando, compra. Esse aqui é do Samsung, é de outro stencil, tá? Daqui eu vou fazer outro vídeo relacionado ao da Samsung, tá? Então, pessoal, esse stencil, o bom dele é que ele não enverga, tá? Ah, João, mas eu não entendo, eu tenho um stencil desse aqui, quando eu vou jogar o calor nele, ele tá envergando. Galera, ele tá envergando por quê? Porque você não tá fazendo a técnica certa. Você vai ter que fazer o seguinte, eu dou 3 dobras, tá? Eu utilizo esse rolo de papel higiênico aqui, tá vendo? Eu dou 3 dobras aqui, ó, ó, 1, 2, e mais uma aqui, ó, 3. Pego ele, galera, coloco o CI no meio e coloco em cima. Tá? Quando você colocar o CI, pessoal, ele vai dar uma, ele vai fazer, vai moldar o CI no papel, tá? E não vai deixar criar bolha no CI, tá? É perfeito, galera, perfeito para soldar. Mas eu vou ensinar para vocês, galera, a técnica de como fazer a soldagem, tá vendo aqui, ó, onde eu fiz a soldagem desse processador, desse aparelho aqui, galera. Deu certinho. Até agora o aparelho não tá esquentando, aparentemente deu tudo certinho. Mas vamos fazer teste nele mais, vamos testar, tá bom? Tudo é bem testado, não posso deixar de testar o aparelho. Então, galera, é isso aí, galera. É um vídeo rápido, breve, espero que ajude vocês. Vou deixar o link na descrição desse stencil, tá bom? Então, pessoal, fiquem com Deus, galera. Espero que vocês tenham gostado, tá bom?
deixa seu like, compartilha o vídeo, que é de extrema importância, tá, pessoal? Você compartilhando, você se inscrevendo, deixando o seu like, o YouTube entende, pessoal, que o nosso vídeo tem relevância na plataforma. Então quebra esse galho meu aí, galera. Deixa seu like, se inscreve aí, tá bom? Sei que é chato, mas faz isso aí por mim. Valeu? Então é isso aí, galera. Fiquem com Deus. Deixa seu like. E é isso aí. Abraço, galera. Fiquem com Deus.